senhores telespectadores, a pedido de uma telespectadora de Leiria, vou hoje falar dos santos portugueses. Santos e santas, claro. A resposta à sua carta é não. Na Leiria não há, que eu saiba, nenhum santo. É uma cidade muito boa gente, mas canonizados, que eu saiba, posso estar enganado. Não há santos em Leiria. Em Portugal há alguns santos, não muitos, e é curioso que são os santos, sobretudo pelo que fizeram fora de Portugal. Se tivessem ficado cá dentro, ninguém sabia quem eram. O primeiro santo português, o primeiro a ser canonizado, é São Teotónio. São Teotónio nasceu lá em cima, no Alto Minho, no ano de 1082. Isto é importante porque, quer dizer, era cerca de 20 anos mais velho que o Dom Afonso Henriques. Ele foi confessor da Condessa Dona Teresa, era um homem muito ligado ao poder e foi depois o conselheiro, hoje diríamos que era o ministro dos Assuntos Culturais do Dom Afonso Henriques. Isto é extremamente importante porque é ele quem vem fundar Santa Cruz de Coimbra. Isto numa altura em que Coimbra ficava na fronteira com os mouros. O Dom Afonso Henriques quis fazê-lo bispo de Viseu. Ele não aceitou. Era modesto, era bondoso. Em Coimbra havia a ideia de que ele era santo. De facto, passados alguns anos, foi canonizado. Tem um papel muito importante na história de Portugal, porque Santa Cruz de Coimbra é a avó da Universidade de Coimbra. A Universidade foi para Coimbra por estar lá Santa Cruz. Deviam ficar ligadas uma à outra, mas um conflito despertado entre Santa Cruz e a Universidade levou a ficarem separadas e a partir daí foi cortado tudo quanto era Santa Cruz. Os dinheiros foram dados ao reitor da Universidade e Santa Cruz entrou numa decadência que ainda hoje é visível. Em todo caso, quem quiser ir a Coimbra e perceber as origens de Portugal, tem que ir a Santa Cruz. Lá está o nosso Dom Afonso Henriques. Lá está o filho dele, o nosso São Sebastião I. Em belos túmulos, já do Renascimento, claro. Mas era a cidade que eles elegeram como capital portuguesa. E isso deve-se muito a estar lá, Santa Cruz de Coimbra. Nessa época já havia em Portugal outras ordens, outros fratos. Havia os beneditinos, vêm do século VI, ou o São Bento de Núrcia. Isso é curioso. Este São Bento era um romano intelectual, culto, e que se desgostou com a atmosfera perturbada, contraditória do seu tempo e resolveu fazer uma ordem religiosa. Enfim, já havia muitas, mas ele fez uma diferente. Tinha uma ordem, quer dizer, tinha uma regra que todos eram obrigados a cumprir. Eram obrigados contra a vontade, porque essa regra era severa. Não permitia luxos, não permitia prazeres, não permitia alegrias. Era severa. Tinha uma regra. Ora é de labora. Reza e trabalha. E todo o tempo tinha que ser consagrado ou à oração ou ao trabalho. Trabalho feito nos escritórios, deve-se-lhes a cópia de muitos manuscritos antigos, estes manuscritos iluminados que ainda hoje temos, vem tudo dos escritórios dos beneditinos. Diz-se
paciência beneditina, porque é de São Bento de Núrcia. São Bento fez uma abadia grande em Monte Cassino. Fica numa serra, quem vai de Roma para Nápoles fica numa serra à nossa esquerda. E é uma grande abadia. Corta o caminho entre Roma e Nápoles. Por isso, os aliados na Segunda Guerra Mundial reduziram aquilo a cisco. Aquilo foi bombardeado de toda maneira, de maneira que não ficou lá nada. Mas, acabada a guerra, os italianos reconstruíram a abadia do Monte Cassino e hoje pode-se ver, dizem eles, que é tal qual como era antes. Eu realmente não sei, porque não pude fazer a comparação. Agora, a reconstrução impressiona. Depois houve milhares de abadias por essa Europa toda e, enfim, a regra beneditina, apesar de severa, alargou-se a toda a Europa. Era tão severa que há muitos retratos do São Bento a comer um pão. É um pão com veneno, porque os frades detestavam aquela severidade da regra monástica e quiseram matá-lo. Matá-lo com pão envenenado. Bom, mas isto mostra as dificuldades da introdução das primeiras ordens na cristandade. Houve em Portugal numerosas ordens beneditinas e, enfim, a regra beneditina existe até à nova vaga do século XII com o Cister, o Coroni e Cister. A ordem de Cister é extremamente importante porque é de São Bernardo e vem alterar profundamente a maneira de ser dos conventos. Os conventos cistercienses, há agora uma regra, a independência, porque os antigos conventos estão agora sob a proteção dos fidalgos que, a pretexto de os protegerem e os ajudarem, lhes ficavam, ou melhor, das rendas. Para acabar com isso, os conventos cistercienses têm que produzir tudo quando consomem. Para produzir, têm que ter grandes espaços, grandes superfícies agricultadas, com searas, com vinha, com olivais, e é daí que eles vivem. É das suas granjas, as numerosas granjas de Alcobaça, desde lá de cima, do pé de Leiria, até cá abaixo, ao pé de Torres Vedras. Tudo isso é obra do trabalho dos cistercienses. A vaga de Cister é substituída pela vaga das ordens mendicantes que chegam depois das cruzadas. As cruzadas, no século XII e XIII, vêm criar uma onda de riqueza que não havia e vêm acentuar muito a riqueza dos ricos e a pobreza dos pobres. A diferença passa a ser enorme. É chocante ver pessoas a passar tão mal com outras a passar tão bem. Bom, as ordens mendicantes proíbem ter, não se pode ter nada. Vivem da esmola, andam de porta em porta, como o seu hábito e como o povozinho, a pedir esmola, por amor de Deus. Essas ordens são os franciscanos e os dominicanos. Os franciscanos são fundados, como sabem, por São Francisco de Assis. E São Francisco tem logo ao princípio conhecimento com um fradinho que é aqui de Lisboa, pelo norte da África, e que chegou lá e que o impressionou pela inteligência, pela cultura, pela eloquência, pela forma como falava. Era Santo António de Lisboa. São Francisco impressiona-se com o Santo António, até por uma razão. O Santo António era teólogo. O Santo António estudou em Santa Cruz de Coimbra. O Santo António tinha passado depois para os franciscanos,
mas tinha-se formado, era cônego regrante Santa Cruz de Coimbra, e sabia latim, e por isso o São Francisco confia-lhe o trabalho de pregar aos outros fratos que não eram teólogos, não tinham estudado, e ele, durante anos, faz uma pregação que emocionou toda a ordem. Ao fim de 4 ou 5 anos, morreu esgotado, não podia trabalhar mais, mas foi logo no ano a seguir canonizado pelo Papa como o grande santo franciscano. Pela mesma época, entram em Portugal os dominicanos, fratos de São Domingos. São a ordem dos pregadores, ao contrário dos franciscanos, que são mais contemplativos. Os dominicanos são pregadores, pregam para convencer contra as heresias, contra os erros doutrinários que, na opinião deles, estavam a deteriorar a pureza da cristandade. Em Portugal, quem os introduz é o São Frangil de Santarém. Eu já aqui contei há tempos a lenda muito bonita do São Frangil de Santarém e não vou repetir. Santo desta época é São João de Deus. O nome dele era João Cidade, um alentejano, de origens muito humildes. Ele era pastor, era soldado. Um dia, numa igreja, ouviu um sermão que o impressionou muito. Impressionou-o tanto que chegou cá fora, tirou a roupa, rasgou a carne com pedras aguçadas e gritava pedindo perdão a todos pelos seus pecados. Era um espetáculo chocante, parecia um louco. E as autoridades assim entenderam: este homem está doido. Então pegaram-lhe e levaram-lhe para a cadeia. E ele passou lá anos. E durante anos ele pôde ver que os criminosos eram tratados exatamente como os dementes. Considerava-se a demência uma forma de crime. Isto era uma injustiça imensa. Quando saiu, uns anos depois, reuniu um grupo de amigos dedicados para fazerem uma associação de proteção aos doentes mentais, aos doentes incuráveis, aos leprosos, aos doentes que não tinham esperança nenhuma. É a Ordem dos Hospitaleiros. Dos Hospitaleiros de São João de Deus. Ele mudou o nome de João Cidade para João de Deus. E nessa altura, já em Granada, em Espanha, ele percorre e cria vários núcleos desses. A Ordem é reconhecida pela Igreja e ele torna-se realmente uma grande figura. Pode-se dizer que é ele quem introduz a ideia de que os dementes devem ser objeto de todo o carinho, toda a caridade e toda a ajuda humana. Outros santos portugueses desta época são o contestável Dom Nuno Alves Pereira, que foi recentemente canonizado pelo Papa, é de Santa Joana Princesa, a Santa Joana que se venera em Aveiro, e Santa Beatriz da Silva, venerada em Espanha. É uma alentejana, mas é pouco conhecida em Portugal. A história destes santos, a do Condestável, toda a gente sabe qual é. A de Santa Joana é difícil, porque o que as histórias contam é que ela ficou regente de Portugal enquanto o irmão futuro de João II e o pai, o rei Dom Afonso V, foram à África à conquista de Arzila. E durante essas semanas ela fez uma corte, uma grande alegria, mas dizia-se que houve uns abusos. E quando o rei voltou, foram achar uma bota de um cavaleiro debaixo da cama dela. O cavaleiro foi logo preso e degolado e ela foi mandada à força para o convento de Odivelas, onde esteve um ano, inconsolável, e depois dali
é que passou para Aveiro, onde viveu até ao fim da vida, porque não quis mais voltar à corte. Esta é uma das versões. Também há quem diga que não, que ela era muito religiosa e que não quis estar em Lisboa. Bom, a verdade é que a crónica conta isto. Ela é vítima de um desgosto de amor, é cortada uma ligação na flor da vida e dedica-se inteiramente à causa religiosa. A história de Beatriz da Silva também é curiosa. Ela era uma rapariga, filha dos Menezes, mais alta nobreza portuguesa, e era lindíssima. Penso que era uma beleza perturbante. Foi para a Espanha acompanhar uma princesa portuguesa que lá casou. A beleza dela impressionava os grandes fidalgos e parece que o próprio rei se deixou tocar por uma mulher tão bonita. Quem não gostou muito disso foi a rainha, naturalmente. Levou-a a uma dependência, meteu-a dentro de um baú de cabedal, fechou o baú a 7 chaves e disse: agora governa-te. E foi-se embora. Passaram dias, a família quis saber o que era feita Beatriz da Silva. Não aparece. Exigiram que ambos vê-la viva ou morta. E a rainha disse: ah, querem vê-la viva ou morta? Então venham, eu vou mostrá-la. Foi e abriu o baú e, quando esperava ver um cadáver, saiu de lá a linda Beatriz da Silva a dar graças a Deus por estar viva. A partir daí, jurou que nunca mais faria pecados, fundou uma ordem religiosa e dedicou-se inteiramente à devoção religiosa e à ordem da Senhora da Conceição. Ficou em Espanha, viveu lá sempre, sem voltar a Portugal. Um episódio também do século XVI é muito pitoresco e muito pouco conhecido, porque a censura eclesiástica cortou completamente todas as fontes de informação. É a história da Santa da Anunciada. No convento da Anunciada estava uma religiosa que tinha uma coisa miraculosa. À Sexta-feira Santa, inchava-lhe, faziam chagas os braços, as mãos, os pés, os sítios onde Cristo foi crucificado, tudo isso inchava, sangrava com um aspecto horroroso. Bom, vinha gente de toda a parte para ver esse milagre. Em toda a Espanha era famosa. O próprio rei Filipe II, quando esteve em Lisboa, foi à Anunciada beijar a mão e pedir a bênção da freira da Anunciada. Mas lá no convento também estava uma rapariga que era filha da Violante de Andrade. A Violante de Andrade, condessa de Linhares, é a mulher que enche a vida de Camões. Bom, ela tinha muitas filhas e uma foi para aquele convento e achava estranho aquilo, aquele milagre à sexta-feira. Então, há um dia em que não se contém, aproxima-se rapidamente da Santa com um esfragão impregnado em potassa, limpa-lhe as feridas e, é claro, e debaixo da ferida, debaixo da tinta, apareceu o corpo são, sem doença nenhuma, o corpo branco. Isto foi um escândalo enorme. O Santo Ofício deu ordem para que fossem destruídas todas as referências à Santa da Anunciada. Tudo foi rigorosamente destruído e hoje pouca gente sabe esta história pitoresca da Santa da Anunciada. Era uma mulher nobre, era filha do Barão de Alvito. E veio lá do Alvito para aqui para Lisboa, enfim, para fazer esta linda figura. Uma outra ordem do século XVI que tem grande importância
na história nacional é a Companhia de Jesus. Os jesuítas chamaram assim a tarefa missionária, mandaram centenas de missionários para o Brasil, para a Índia, para a China, e tiveram centenas de mortos. Bom, e chamaram também assim a tarefa do ensino. O ensinar era com eles. No fim do século XVI, havia em Portugal 20 mil estudantes nos colégios da companhia, do secundário, estudantes do secundário. E o secundário estava inteiramente a cargo da Companhia de Jesus. Como sabem, essa influência levou o Pombal, o Marquês de Pombal, no século XVIII, a extinguir a companhia, porque a companhia tinha uma grande influência política, é evidente. Eram os padres da companhia, confessavam o rei, os príncipes e os grandes, e eram eles, enfim, quem tinha a orientação espiritual do país na mão. Pombal acaba com eles, expulsa-os, promovem todo o mundo uma campanha a denunciar os seus erros falsos ou verdadeiros e consegue que a ordem seja realmente extinta. Mais tarde ela é reconstituída, mas nunca mais teve a extraordinária importância que teve no século XVII em Portugal. As ordens religiosas foram extintas, todas, em 1834, com a legislação do Mata-Frades. Abriu-se uma exceção para os conventos de freiras femininos, porque essas podiam lá ficar enquanto a última freira fosse viva. O resto foi instantaneamente tudo posto na rua, os conventos foram confiscados para o Estado, foram vendidos à hasta pública, transformados em estrebarias, em lojas agrícolas, todo o valor, as estátuas, as imagens, tudo aquilo foi, para quem quis levar, um prejuízo imenso, imenso. Ainda hoje se podem encontrar, sem dificuldade, por esse país, ruínas de conventos dos séculos XV, XVI e XVII, completamente abandonados. Nós somos um país pobre, não temos grandes monumentos, mas os que temos são quase todos monacais, estão todos ligados às ordens religiosas. E estamos, realmente, assim, a malbaratar o pouco património artístico que nos resta e que podia ser bem valorizado. Thank you.